Qual é o drama, canalhas? Mais um vídeo aqui da nossa série Resident Evil 4, capítulo 2, parte 3, e você está no canal jogando com o Runchester. No vídeo anterior nós havíamos derrotado aquela legião de ganados que entrou por todos os cantos possíveis desta humilde residência, e assim que eles foram embora, o Luis Sera se deu no pé também. E tudo que nos restou foi pegar estes itens aqui da casinha, e é daqui que nosso vídeo vai se iniciar. Tranquilo? Eu vou descer pra cá, eu acho que eu não peguei a... Bom, eu acho que eu peguei sim a munição, a arma vermelha, beleza? Sai aqui pra fora, chama a menina Ashley. Nós vamos coletar essa munição da TMP que tem aqui. E atrás de mim tem munição da handgun. Aqui, belezinha, opa, aqui. E eu vou pegar a TMP e eu vou carregar ela. Porque eu creio que não tem nada disponível pra ela, mas... Se tiver, eu fiz besteira, mas acho que não tem não. Vou conferir aqui, não tem nada. É, não tem nada. Vem pra cá. Deixa eu deixar ela aqui. Tem um file explicando as duas rotas. Eu já falo pra vocês. E a tradução desse file está junto com a tradução dos outros na descrição do vídeo. Se você tiver interesse, vai lá e dá um check. Aqui você salva seu progresso, se você tem esse desejo. E aqui é o seguinte. Duas rotas. Aqui é a Bella Sisters. E aqui é o El Gigante. É, você não é obrigado a fazer as duas rotas, porém tem um item para a máscara aqui e outro ali. Então eu super aconselho vocês passarem pelas duas rotas. Mesmo que isso seja uma tarefa não muito agradável. Tranquilo? Eu vou dar um check aqui e abrir o caminho da esquerda. Aí, que bonito. Beleza. Aí a gente vem pra cá. Eu vou pegar elas primeiro porque eu acho elas mais difíceis. Mas fica aí de critério de vocês a escolha. Aqui vocês cancelem pra ter mais tempo dela de esconder a Ashley aqui. Se você não tivesse feito, se eu não tivesse feito isso, essa tia tá bem em cima de mim. E eu não quero perder muito tempo também. Tranquilo? Eu vou matar essa outra aqui também. Minha TMP. E o resto eu pego eles com a Madalena. Espero que ela deixe algum item. Não vai deixar nada. Tá pobre. Creio que aqui já tem uma tia. Tem três lazarentos em cima de mim. Terminar eles com a shotgun. Caramba. Dois estão com a laplaca. Mas não tem problema, porque eu tenho uma granada de flash e eu vou usar aqui neles. Olha o passarinho. Morreram. Segui até o carinha lá de cima. Vou pegar a puncher. E coletar esse din-din aqui. E tem um Zé Ruela ali em cima. Vou pegar ele no stealth. Beleza, sorri, otário. Vou pegar minha Punisher novamente. Aqui tem um barril aqui do lado, se eu não me engano. Vou passar a lambina nele. Um barril, munição da TMP. A gente sobe pra cá. Coleta o din-din. Nossa, perdão. Que o Zé Rola deixou. Opa! Que o Zé Rola deixou. Vou matar esse outro babaca aqui. Opa, tomei porrada. Olha o irmão gêmeo dele aí. Os dois vai morrer e sofrer da forma igual. Sossega aí, fi. Já me deu trabalho demais. Bom, uma plaga. Ignorância. Vou pegar a Punisher. Vou carregar ela. Se eu não me engano, tem uma senhora. Ah, ela tá ali. Acho que ela não me viu ainda. Mas eu vou pegar ela primeiro. Vem aqui. Descarregar a pistola nela. Deixa eu dar um chute pra ela ficar ligeira já. Vou desarruar ela aqui. Eu acho que ele vai dar uma baforada. Não, não vai. Um chute nele também. E, bom, dá tempo de eu carregar. Isso, Zé Ruela. Beleza, vamos apertar a cabeça aí. Sorria. Eu espero que ele não deixe uma lá plaga. Ela nasceu. Bom, ignorância novamente. Espero que ele me acerte, porque agora, se ele me acertasse, eu morreria, certamente. E a música não parou de tocar, deve ter mais alguém aqui. E eu vou tomar um... Ah, caramba, eu vou tomar isso aqui pra eu não correr risco nenhum e passar vergonha. Mas eu não tô vendo ganado nenhum aqui, meu. Quem que tá aqui? Ganadinhos. Cadê vocês? Bom, deve... O jogo deve estar louco. Vou descer pra cá.
passar lambida aqui. Tem nada. Aqui tem munição da shotgun. Vamos coletar. Será que tem alguma coisa aqui? Não tem nada. E, tem mais um barril aqui. E, a música foi parar agora. Munição da handgun. Deixa eu ver quanto de munição da handgun eu tenho. 150, 174, 164, eu creio. Oxe, começou a tocar de novo. Estranho. Eu vou vender um pouco dessas munição depois pro amiguinho lá. Bom, aqui é o seguinte. Eu vou derrubar essa escada aqui, porque assim que eu cair, vai sair uma Bella Sister dali, se eu não me engano, e uma daqui, ou de algum desses lados aqui. E eu derrubando pelo menos essa escada, dá tempo de eu correr. Com elas, o que eu costumo fazer? Deixa eu já equipar todas as minhas armas, recarregar, para não ter surpresas. O rifle não precisa. Eu não vou cortar o CG, porque para não ficar chato a animação delas chegando, mas eu aconselho vocês fazerem isso porque você tem mais tempo de correr e elas não... e elas... você cortando é como se elas estivessem fazendo ainda, e é por isso que eu falei que dá mais tempo de fazer, você tem um tempinho a mais aí. Subo aqui, chuto isso aqui, não se preocupe com esse cara, mesmo que ele tome, você tome essa porrada, é preferível você tomar essa porrada do que você não... derrubar a escada. E eu tive a sorte ali dele me bater. Opa, eu espero que ele não seja tão engraçadinho. Ah, beleza, veio pra cá. E o que eu tava falando? Bom, nem lembro, dane-se. Esperar elas virem pra cá. Bom, esperar essa aqui levantar um pouco. Deixa eu ver o que eu vou fazer. Vou ficar com essa arma aqui mesmo. Deixa eu fazer ela se recompor primeiro, beleza, todas levantaram, aí a gente explode. Outra diquinha, não explodam se elas estiverem no chão, porque o dano vai ser bem menor, isso é com todos os ganados. Enquanto o ganado estiver no chão ou se levantando, não atirem nele, porque o dano vai ser bem menor do que se ele estivesse em pé. Mas ela deitar, isso aqui também, e eu vou dar umas facadinhas nela, de leves, beleza, sorria, e a outra já tá... levantando, estava, deixa eu carregar, não haver problemas. Bom, pistolinha, Punisher, deixa eu dar essa manobra aqui, pegar a Madalena, essa aqui morreu. Isso aqui é bem útil, o quase dash que eu expliquei no primeiro vídeo, contra as ou os carinhas da serra elétrica ou essas tias também. Deixa eu vacilar não. Tem que fazer a mesma coisa de novo. Ah, caramba, ela vai me pegar. Não, não vai não. Como eu disse, é bem útil. Mas não façam muito de perto, porque senão é só uma na sua gargantinha. E essa música não para de tocar, não entendo o que tá acontecendo. Bom, a Ashley a gente vai deixar aqui, obviamente. Nem pensem em trazer a Ashley com vocês enquanto vocês forem... enquanto vocês tiverem que enfrentar elas. Porque é roça. Ah, o Zé Ruela tá ali. Putz, ele me deu muito trabalho, meu. Ele vai... ele vai ter que sofrer. O que, que ele merece, meu? Headshot! Puta, meu, tá testando a minha paciência. Então ele vai tomar uma de leves no peito. E eu vou pegar ele com a minha querida futura esposa... Madalena. Beleza? E a Punisher. Puta, filho, você tá dando um trabalho do cão, meu. Beleza? Eu não vou gastar uma bala de rifle em você, meu. Eu já usei muito rifle. E. Ah, tá aqui. Passou o lambida aqui. E. Take. Yes. E. A gente cai pra cá. A Bella Sister deixou a chave. Yes. Uma delas deixou um rubi e a outra deixou a chave dessa... daquela porta aqui. Que é o... Camp Key. A chave do campo. E... deixa eu ver se não tô esquecendo nada, eu creio que não. Beleza, a gente vem pra cá. A joia da...
da máscara está pra cá, pra onde tá? Deixa eu ver se dá pra entrar aqui. É aqui mesmo. Passou a lambida. Beleza. Um chute na porta. E aqui também. E pulou pra cá. E a joia está aqui, num desses dois barris. Tranquilo? Vou passar a lambida. Um tem uma granada de flash e o outro tá aqui. A Red Game. Beleza? Aí eu venho pra cá. Voltar aqui. Pulou. Passou a lambida aqui. Dindim. Caiu. Cai, filho. Beleza? Aqui tem munição da handgun. E aqui tinha uma granada, não sei. Aqui. Beleza. Uma granada aqui. E agora é uma das partes que eu gosto também. Vai encher de ganado. Uma dica, vocês alarmar que vocês chegarem, tuf, e voltar pra lá onde eu fiquei, onde eu caí, porque aí vai ficar caindo ganado e vocês ficam lá só metendo bala neles. Como eu gosto de emoção, eu vou jogar daqui. E espero que ele não jogue uma baforada, que eu só vou perder umas balas. Sai daqui, fi. Você vai pra trás também. E a chatinha me acertou. Eu vou usar isso aqui. Eita, era pra te cegar, fi. Aconteceu. Vai pra lá. Vai pra lá e vai pra lá, demônio. E agora eu vou usar uma granadinha. E vai ser praticamente um Monster Kill. Monster Kill! Eu adoro essas coisas. Deixa eu carregar isso aqui. Rápido, Madalena. Não, senhora. E a senhora também não. Deixa eu pegar a handgun. Dá umas pistoladas nela. No bom sentido, como vocês são malvados. Não foi isso que eu quis dizer, seus safadinhos. Ui, safado. Beleza. E vai embora. Não tem mais. Deixa eu ver se tem uma de flash. Não tem. Vou pegar eles. Um vou pegar com a ignorância e o outro vai sofrer as consequências de outro jeito. Puta, errei, que vergonha. Bom, vou recuar um pouquinho. Não gosto de fazer isso, mas é necessário. E vou carregar o meu rifle para poder acertá-los, os laplagas expostos. Aqui, cadê você? Beleza, um, já foi. E o outro tá aqui também. Cadê? Ah, beleza. E você tá aqui. Muito bem. Agora é só pegar os itens. Tranquilo. Tranquilo. O din-din. Din-din de novo. E de novo. E munição. MP. Mais din-din. Aqui vocês não percam muito tempo. Tenta dar uma agilizada porque os itens podem sumir. Tá bem? Passou a lambida nos barris. Pegou a munição da handgun e o din-din que tava ali. Ali não tinha nada, obviamente. Eu vou pegar aquele último barril ali. Beleza? Munição da TMP. Isso, munição da TMP. E deixa eu pegar esse item aqui. Bom, ali nós podemos destrancar e seguir o jogo, normalmente, sem precisar enfrentar o El Gigante. Fica aí a escolha de vocês. Como eu quero pegar o último item da máscara, eu vou lá enfrentar ele. E outra, que ele também não é um boss difícil, né? Como eu disse no vídeo anterior, no vídeo... dois vídeos antes, eu creio. É manter ele longe de você e agora da Ashley também. Cegar. E eu costumo usar bastante a TMP contra ele. É muito eficaz. E quando a plaga estiver exposta, eu aconselho vocês usarem o rifle. Tudo bem? E eu vou fazer isso na prática. E eu vi a calcinha da Ashley agora. Adorei! Um open aqui. E beleza. Bom, pro vídeo não ficar muito longo, eu vou parar por aqui e vou salvar meu progresso. Aí a gente continua no próximo vídeo, tudo bem?